Eu tenho basicamente só uma coisa para falar deste Oscar. Eu acho que desde que a Catherine Bigelow ganhou de seu ex-marido James Cameron na categoria de melhor filme, a gente não tem um Oscar tão impactante. Tem tanta coisa e tanta novidade que você definitivamente não pode perder a cerimônia do dia 24 de fevereiro. E é sobre isso que eu quero falar aqui hoje com vocês, mas já não se esquece de aproveitar, se inscreve no canal e já clica no sininho para não perder as notificações de quando sai vídeo por aqui. Começando pelo mais simples, por assim dizer. Ele não é o favorito da maioria das pessoas. Tem gente que acha até que ele não merece estar aqui, mas eu discordo. Bohemian Rhapsody é sim um filme de altíssima qualidade e é justíssimo que ele esteja concorrendo nesta posição de melhor filme deste ano. Não somente disso, porque também Rami Malek está concorrendo como melhor ator. Como já era de se esperar das premiações deste filme recentemente, Nasce Uma Estrela está sim indicado a melhor filme. Bradley Cooper está indicado a melhor ator e Lady Gaga também está indicada como melhor atriz. Green Book é outro que está concorrendo nessa mesma categoria, além de também estar disputando por roteiro original. Também temos Vice, que além de estar nesta mesma categoria, Adam McKay, seu diretor, concorre na melhor direção e Christian Bale concorre como melhor ator. E agora começam as novidades. A gente tem pela primeira vez na história um filme de super-herói indicado na categoria de melhor filme com Pantera Negra. E o melhor de tudo é que você lembra que há uns anos atrás teve aquela sátira com uma crítica pesada sobre a academia não ter nenhum tipo de representatividade negra nas premiações? Este ano está sendo bem o contrário. Infiltrados na Clã tem uma temática muito específica sobre isso, falando sobre a segregação racial. É um filme bem político e muito forte. Também está nesta categoria, além de que Spike Lee está concorrendo como melhor direção. A grande questão aqui é que Spike Lee nunca foi indicado nessa categoria. Ele já teve outras indicações, como produção, roteiro, mas como diretor, nunca aconteceu antes. E o mais engraçado é que em 2016 ele levou o prêmio honorário por sua carreira. E agora, finalmente, ele pode ter a chance de ter um Oscar de melhor diretor. E só sobraram os dois filmes com o maior número de indicações este ano. Os dois filmes têm cada um 8 indicações. Eu tô falando de A Favorita e Roma. A Favorita é um negócio tão absurdo que eles estão concorrendo na categoria de melhor atriz e 2 indicações de melhor atriz coadjuvante. Porque, claro, a gente não tá falando de ninguém menos que Emma Stone e Rachel Weisz. Mas Roma é a grande indicação da premiação deste ano. Eu tô falando isso porque é a primeira vez que a academia tá reconhecendo uma plataforma de streaming ao lado de grandes produtoras. Roma é um filme original da Netflix e é a primeira vez que a plataforma está aparecendo aqui. E, para sua surpresa, não é o único filme da Netflix que está indicado ao Oscar. A Balada de Buster Scruggs está concorrendo como melhor roteiro original. Netflix chegou chegando agora e eu acho que isso é um passo muito grande, uma mudança bem drástica no mercado cinematográfico mundial. Tem um detalhe aqui muito importante para a gente falar de Roma. Não bastando ele estar concorrendo como melhor filme, ele também concorre como melhor filme estrangeiro. Sim, isso é permitido de acordo com a regulamentação da academia. Trata-se de um filme de língua não inglesa, então ele pode sim concorrer como melhor filme estrangeiro e, por sua alta qualidade, ele chegou com as notas suficientes para concorrer como melhor filme em geral. Isso significa que ele pode simplesmente levar 2 prêmios de melhor filme para casa. Outro detalhe muito importante é que Roma está se equiparando a O Tigre e o Dragão na quantidade de indicações de filmes de língua não inglesa. A gente já fechou os indicados de melhor filme. Agora eu vou dar uma retomada breve sobre melhor direção para você ter uma ideia do impacto que é isso para a gente completar essa lista. Eu me recuso a falar o nome dos diretores porque tem uns caras muito estranhos em poloneses, eu não vou me arriscar, é pra isso que a gente usa edição, são os nomes que você tá vendo aí. A gente tem então Infiltrado na Clã,
Guerra Fria, A Favorita, Roma e Vice. E se você quer representatividade, você quer evolução, a gente tem outro marco para este Oscar. É a primeira vez que uma mulher negra é indicada para melhor design de produção. Aqui a gente costuma chamar de direção de arte, é basicamente a mesma coisa. Ela foi a designer de Pantera Negra e está concorrendo nessa categoria. Isso é um marco muito importante para a história da academia. Bom, acho que eu falei sobre uma das coisas mais importantes, as curiosidades, as mudanças que estão acontecendo este ano por conta das escolhas da academia. Eu acho que você não pode perder a cerimônia. Uma coisa que eu sempre faço assim que sai a lista de indicados é pesquisar pelos curtas-metragens, porque muitos deles estão disponíveis no YouTube. Eu já fiz isso. Infelizmente, os curtas-metragens live action não estão disponíveis, mas os de animação estão praticamente todos no YouTube. Eu vou deixar o link aqui embaixo se você quiser assistir antes do dia 24. E, inclusive, tem um da Pixar, obviamente, concorrendo de novo nessa categoria. Este filme, Bao, ele foi bastante controverso e bastante discutido porque é um filme um tanto confuso. Como se trata da cultura chinesa, o que não é muito familiar para nós ocidentais, parece um pouco estranho e um pouco difícil de entender. Então, se você assistir a este curta e não entender muito bem do que se trata e ficar um tanto confuso, eu vou deixar um link aqui embaixo do Imaginago, que fez uma explicação muito boa sobre a ideia deste filme baseado na cultura chinesa. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado, espero que vocês estejam tão ansiosos quanto eu pro Oscar deste ano. Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o seu like aqui e até a próxima!